senhores telespectadores, hoje viemos a Coimbra. Talvez achem assim um pouco estranho que eu, para falar aqui de Coimbra, capital nacional da cultura, tenha começado por um café, porque é claro que estamos num café. Bom, mas é um café muito especial. Um café que está instalado no que outrora foi uma capela do mosteiro de Santa Cruz de Coimbra. E era também uma capela especial. Uma capela mandada construir em 1530 pelo rei Dom João III, nas grandes obras que se estavam a fazer para instalar aqui a universidade. Esta capela tinha um fim. Era uma sala de atos grandes. Era aqui que se deviam realizar os doutoramentos em teologia. Bom, portanto, como vê, o lugar é talvez até o mais indicado para falar em Coimbra, capital nacional da cultura. E quero já dizer que esta frase também se presta a ser declinada de outra maneira. Coimbra, capital da cultura nacional. Porque a cultura portuguesa, eu não sei, acho que ninguém sabe, onde é que nasceu. Mas sei onde foi embalada. Foi embalada num berço chamado Coimbra. Ainda antes de Portugal ser um reino independente, no ano de 1131, o príncipe Afonso Henriques resolveu fundar aqui em Coimbra um convento dos cónegos regrantes de Santo Agostinho. É esse convento em que estou a falar, é Santa Cruz de Coimbra. É uma verdade incontestável, aliás, ninguém a discute, que Santa Cruz de Coimbra é o principal centro cultural português. Durante o século XII, durante o século XIII, durante o século XIV, durante o século XV e durante o primeiro quartel do século XVI. Bom, mas é claro, no século XVI, o rei Dom João III entendeu, e a meu ver entendeu muitíssimo bem, que o facto de a universidade estar num lado e a cultura estar no outro lado não era uma situação conveniente. Isto era uma espécie de casal divorciado. É um casal que não tem filhos, que não dá fruto e que, portanto, não pode ter discípulo. E por isso, o rei resolve instalar definitivamente a universidade em Coimbra, precisamente aqui no convento de Santa Cruz de Coimbra. Começaram as obras, construíram-se, por exemplo, todos esses grandes colégios que hoje estão na Rua da Sofia. Estão lá muitos deles: o Colégio do Carmo, o Colégio da Graça, o Colégio de São Domingos, o Colégio de Santa Justa e outros. Rua da Sofia queria dizer Rua da Ciência, Rua da Sabedoria. E a rua vinha desembocar exatamente em Santa Cruz. Também, nessa altura, constrói-se a Sala dos Atos Solenes, aquele café onde eu comecei por lhes falar. Bom, mas aconteceu que durante esses preparativos, o prior de Santa Cruz, que era um homem muito arrogante, e o frade Jerónimo, era Frei Brás de Barros, que estava aqui a dirigir as obras e que representava o rei, zangaram-se muito. E os frades disseram: já não queremos cá a universidade. Bom, é claro que aí o rei disse: pronto, não querem, não querem a universidade. Olhem, dou-lhes o próprio Paço Real. E a universidade foi-se instalar lá em cima, no Paço, que tinha sido já o palácio del rei Dom Afonso Henriques. Foi lá que nasceu el rei Dom Sancho. Bom, aliás, Dom Afonso Henriques e Dom Sancho quiseram ter aqui a Santa Cruz, as suas sepulturas. Mas Santa Cruz foi castigada. O rei, pronto, já não foi à universidade para aqui, mas
tirou-lhe todas as terras que tinham e com essas terras fez a diocese de Leiria. Por sinal, o bispo foi o tal Frei Brás de Barros, e tirou-lhe todas as rendas que tinha e deu as rendas ao reitor da universidade, que a partir de então foi a principal figura da cidade. E Santa Cruz mergulhou numa penumbra, numa descida longa, longa, de que só agora está a sair. Vêem tudo isto em obras, tudo isto está a ser restaurado. É que acabou finalmente a longa pena de quase 5 séculos a que Santa Cruz foi condenada por não querer aqui a Universidade Portuguesa. A partir daí, o grande centro de cultura transfere-se de Santa Cruz para a Universidade. Durante a segunda metade do século XVI, todo o século XVII, o século XVIII, XIX, XX, é Coimbra quem dá a Portugal os seus doutores, os seus legistas. Olhem, por exemplo, os teóricos da independência portuguesa na restauração, ou os juristas que foram para o Brasil e lá difundiram a nossa cultura, ou realmente os grandes pensadores do liberalismo português, como o Mousinho da Silveira, ou os políticos da monarquia, os chefes dos grandes partidos progressistas e regeneradores, ou depois na República os grandes vultos, quer da Primeira, quer da Segunda República. Bom, e continua a ser o grande centro cultural português. Mas eu quero dizer que eu não vim aqui hoje a Coimbra propriamente para falar nem de Santa Cruz, nem da Universidade. O tema é outro. É a Rainha Santa. Bom, é outro tema e é outro problema. Rainha, sim. Santa, porquê? Estou a levantar este problema num lugar importante. Isto era o antigo refeitório de Santa Cruz de Coimbra e neste momento é uma exposição, a exposição da escultura de Coimbra, do gótico ao maneirismo. Uma exposição extremamente notável. Ela vai estar aberta até ao fim de maio. Portanto, os habitantes de Coimbra e os de todo o país que puderem, não percam a exposição, venham até cá. Tem um conjunto de obras-primas que raramente se veem. Bom, mas eu fiz a pergunta, realmente. Santa porquê? Há uma resposta muito simples. Santa porque foi primeiro beatificada, foi beatificada pelo Papa Leão X, por pedido que lhe fez o nosso rei Dom Manuel, isto foi em 1515, e depois foi canonizada pelo Papa Urbano VIII no tempo de... foi em 1625, portanto reinava em Portugal Filipe III, III em Portugal, IV em Espanha, como sabem. Portanto, santa porque foi canonizada. Mas eu acho que uma resposta dessas só ilude o problema. Porque é que só a Rainha Santa Isabel é que mereceu a honra de ser canonizada? Porque realmente Portugal teve muitas rainhas, teve mais de 30 rainhas, e muitas delas tiveram fama, em seu tempo, fama de mulheres muito virtuosas, generosas com os pobres, todas talvez com uma exceção. Há uma de quem ninguém disse que era santa, que era a tal Leonor Teles, porque houve uns políticos maldizentes que puseram a correr que ela dormia com um tal condandeiro, não sei se isso é verdade, se não, mas essa nunca passou por santa. E também é uma Mécia Lopes de Haro, que é a mulher do Sancho II, também não seria muito santa, porque deixou-se raptar pelos inimigos do marido quando viu que o marido estava a ser vencido e deixou-se raptar. Bom, mas todas as outras, olhem, desde a primeira, que a dona Mafalda de Savoia, a mulher do nosso Dom Afonso Henriques,
essa foi realmente uma rainha santa. Ela fazia gafarias para os leprosos, estabelecia rendas aos barqueiros para atravessarem os rios, criou hospitais, vários hospitais em vários pontos do país. Até se fala em milagres acontecidos com ela. É o Frei Nicolau de Santa Maria que, na crónica dos Frades Regrantes, conta. Ela tinha partos muito difíceis e parece que estava a morrer quase um parto, e invocou, mandou chamar o Teutónio. Ora, exatamente o primeiro prior aqui de Santa Cruz. E mal o Teutónio a abençoou, ela conseguiu dar à luz a criança que trazia no ventre. Quer dizer, é uma auréola de santidade, mas há muitas outras rainhas santas. Eu falei na rainha Dona Mafalda, mas podia falar depois nas rainhas todas por aí fora, até a rainha Dona Amélia, mas elas são 32 e eu só tenho 25 minutos para fazer o programa. De resto, quem quiser conhecer a história das rainhas portuguesas, dispõe deste bom livro, que dá uma ideia do que foi a vida de todas as nossas rainhas. Hoje, venho-lhes falar realmente da sexta rainha de Portugal, a rainha Isabel de Aragão, casou com o rei Dom Dinis e que ficou profundamente ligada à Coimbra. Estou a falar-lhes justamente diante das peças, do tesouro de peças mais ligadas à Rainha Santa. Esta imagem, esta Nossa Senhora de Prata, tem aqui em vários pontos a coroa de Aragão, era a Nossa Senhora que ela tinha no seu próprio oratório. Nos momentos de aflição, era esta imagem que ela erguia às suas orações. Isto era uma joia que ela tinha em grande estima. Um coral que tem aqui uma relíquia engastada sobre dois leões, era também das peças de grande simpatia. Uma joia que ela usava, eu suponho que esta joia hoje está encurtada, e que andou de mão em mão, porque quando uma mulher estava para ser mãe e o parto era difícil, acreditavam que pondo este colar a maternidade podia facilitar-se. Também isto é uma imagem, isto é mais antigo do que ela, mas ela tinha esta peça em grande estima, é um Cristo processional, pertenceu também à Rainha Santa Isabel. A Rainha Isabel de Aragão era filha de um rei do Aragão, do rei Pedro III, e neta de um outro grande rei de Aragão, Jaime I, o Conquistador. Bom, hoje Aragão é uma palavra que não nos diz nada, mas Aragão era um dos maiores reinos peninsulares. Começava no Atlântico, atravessava toda aquela região junto aos Pirineus, apanhava cá embaixo o reino de Valência e, portanto, era toda aquela parte da Espanha que fica mais para o lado da França. Um reino muito rico, com muitas ligações marítimas com a França, com a Itália, com o Oriente, com o Norte de África. Bom, e os reis de Aragão eram os soberanos mais ricos de toda a península. A rainha nasceu, a data penso que seria 1270, e eu não sei onde, porque há duas teses, há quem diga que foi em Saragoça, e há quem diga que não, que foi em Barcelona. Isto por uma razão muito simples. É porque ela era filha de uma princesa reinante e a corte umas vezes estava em Saragoça, outras vezes estava em Barcelona. Eu hoje voto em Saragoça por uma razão. Foi Saragoça que fez uma grande exposição sobre a Rainha Santa de Portugal, porque entenderam que era em 1970 que se fazia o centenário do nascimento da rainha que veio a ser declarada santa. Bom, ela casou com o nosso rei Dom Dinis. Há muita lenda, há algumas verdades. Tenho o gosto de mostrar aos meus queridos telespectadores a fonte principal que hoje temos sobre a vida e a história da Rainha Santa.
é este livro que eu tenho na minha mão, que se guarda aqui preciosamente no Museu Machado de Castro, que começa com o escudo da Rainha Santa, de um lado Portugal, do outro lado Aragão, e daqui um retrato da Rainha Santa já vestida com o hábito das monjas de Santa Clara. Devo dizer que ela nunca foi monja, mas é verdade que depois de morrer o rei, o Dom Dinis, ela prometeu andar sempre vestida com o hábito das freiras de Santa Clara. Embora mantivesse toda a sua liberdade de movimentos, nunca aceitou os votos da clausura, mas era assim que ela andava vestida. Bom, o que está aqui a seguir é um texto que é um livro sobre a vida da Rainha Santa. Este livro que eu tenho na mão não é o original, porque isto é uma cópia feita no século XVI, portanto, não é, é uma cópia. Chama-se isto um apógrafo. Como sabem, um escrito ou é autógrafo, é escrito por nós próprios, ou apógrafo, é escrito por outros. Isto é um apógrafo, já dos meados do século XVI, como mostram realmente tanto o tipo da letra como estas imagens são nitidamente do século XVI, mas o original foi escrito poucos anos depois, ou talvez logo a seguir, à morte da Rainha Santa Isabel, por um clérigo que era confessor dela. Por isso, tudo o que aqui se diz sobre a vida dela merece inteira fé. É claro que depois o livro acabou, mas pelo tempo fora foram acrescentando os milagres que a rainha fazia. E esta parte dos milagres, é claro, é escrita muito depois da morte da rainha, e é claro que está cheia de imaginação e de fantasias, sem qualquer fundo de verdade. Imaginem que contam, por exemplo, isto, que ela um dia passou por Santarém e quis visitar o túmulo da Santa Iria, como todos sabem, está no meio do Tejo. Bom, chegou à margem, chegou à praia, não havia ali um barqueiro, e o que é que fez o Tejo? O rio Tejo abriu-se de lado a lado e no meio ficou uma estrada seca por onde a nossa rainha foi até ao túmulo da Santa Iria. Como sabem, esta história é a história da travessia do Mar Vermelho, é uma história do Antigo Testamento que foi apropositada à Rainha Santa Isabel. Mas muitas outras histórias foram apropositadas à nossa Rainha Santa. Vou-lhes falar da mais famosa de todas. Nenhuma é tão famosa como o Milagre das Rosas. A rainha andava a fazer lá umas obras no Paço e chegou o dia em que ela entendeu que devia pagar aos trabalhadores. E para isso ia com uma abada de moedas de ouro. Quando o rei viu aquilo, ora, o rei achava que não era preciso pagar aos trabalhadores. Nessa altura, toda a gente tinha a obrigação de trabalhar de graça para o rei. Era isso que chamava a nuduva. Bom, portanto, aquelas moedas de ouro, o rei indignado disse-lhe: Isabel, o que levas tu aí no regaço? Bom, a rainha sentiu-se apanhada e disse-lhe: são rosas, senhor. Abriu o manto e realmente apareceram as rosas. Esta história já se contava de uma tia-avó da nossa rainha Santa Isabel, uma tia por parte do pai. O pai era filho, o pai, Pedro, o rei Pedro III de Aragão, era filho de uma rainha da Hungria que tinha tido uma irmã, Isabel, que foi regente da Hungria. Era do tempo do São Francisco de Assis e foi muito amiga do São Francisco e, portanto, acreditou no que o São Francisco dizia: é preciso renunciar a tudo neste mundo, e ela dava tudo aos pobres. Por isso, os húngaros mais importantes acharam que uma rainha que dá tudo não pode ser rainha, e ela foi deposta e até foi viver para uma cabana. Passados uns anos, o partido dela voltou a ocupar o poder, foram-na chamar e ela deu esta resposta: eu não quero voltar, porque
é muito mais feliz quem vive na cabana do que quem vive num palácio. Bom, compreende-se que esta situação, que é histórica, tenha dado origem à lenda das rosas. Ela foi censurada pela sua excessiva liberalidade. Bom, mas foi essa história que depois aplicaram à nossa Santa Isabel, está aqui representada neste quadro. Por sinal, este quadro é o mais antigo retrato pintado que temos da Rainha Santa Isabel. Isto é cerca de 1530. Portanto, perto de 200 anos depois da morte. É já um retrato do Renascimento. É uma rainha inteiramente imaginada, já com o milagre das rosas, já então se acreditava nisso. A imagem que a rainha quis que passasse à história é esta. Isto foi feito em vida dela e de acordo com as instruções que ela deu. O túmulo é muito interessante. Ela está vestida realmente com o hábito de Clarissa e com as insígnias de uma peregrina a Compostela. Aqui está a vieira, aqui está o saco, vem assim das moedas, as tais moedas de ouro que ela ia dando aos pobres. Ao lado estão as armas de Portugal, as armas de Aragão. Mas é curioso, à cabeceira vê-se a alma dela que vai a subir ao céu. E aí, de um lado e do outro, são só as armas de Aragão. É como quem diz, ao longo da vida inteira, não se esquecera da pátria em que tinha nascido. Bom, mas eu tinha feito uma pergunta. Rainha sim, santa porquê? Há várias razões para isso. A primeira era a bondade dela. Realmente é uma obra de bem fazer, de ajudar os pobres, de ajudar as órfãs, de ajudar os filhos dos fidalgos pobres, de ajudar gafarias, hospitais, conventos. É uma obra de bem fazer. Segundo, é a Rainha da Paz. Várias vezes, ela, sobretudo entre 1320 e 1325, o país está metido numa cruel guerra civil entre o pai e o filho, entre o rei Dom Dinis e o filho, o infante Dom Afonso, futuro rei Dom Afonso IV. Cada um tem o seu exército. Por várias vezes esses exércitos estiveram prestes a bater-se em batalhas sangrentas. Ficou famoso o episódio de Alvalade. Alvalade ali, hoje é Lisboa. Já os dois exércitos tinham iniciado o combate, arremessavam pedradas e dardos, já havia cadáveres no chão, quando veio a rainha, montado na sua mula branca, e passa por entre os dois exércitos, com perigo da própria vida. Bastava isso, ser a Rainha da Paz, para ser inteiramente justa a canonização. Mas há uma terceira razão, da qual geralmente se não fala. A rainha vive num período de profunda perturbação e transformação social. Em Portugal, como em toda a Europa Ocidental, a burguesia urbana tinha crescido. Os lavradores tinham trocado as searas do trigo por campos de azeite e de vinho que exportavam para a Inglaterra. Nas cidades, os artesãos agora tinham mais dinheiro, disputavam o senhorio das vilas. Já ninguém queria obedecer aos fidalgos. Bem, é essa crise que aqui é protagonizada pela revolta do infante herdeiro do trono. Revoltou-se que tem por chanceler um advogado de Beja, filho de um carpinteiro daquela vila. É um advogado que levou realmente Dom Afonso aos extremos e a combater numa guerra que termina praticamente com a derrota de Dom Dinis, porque também isso é omitido, mas a crónica é bem clara. No último encontro foram contar as lanças. Encontraram 40 lanças do lado del rei Dom Dinis, 300 do lado do príncipe revoltado. E a rainha está do lado do príncipe revoltado. O lado do príncipe revoltado representava o futuro. Por isso, com o novo reinado,
começa uma época completamente diferente. As cortes passam agora a reunir-se praticamente todos os anos. Há muitas medidas curiosas. O rei proíbe os namoros da corte. Acabam subitamente os trovadores. Dom Dinis tinha sido um grande príncipe dos poetas, pois a poesia parece que emudeceu. São proibidos os goliardos. Os goliardos eram clérigos boémios. Há uma lei sobre o traje, uma lei, uma pragmática, que proíbe os luxos, as peles caras, os dourados. Todo o país entra num novo tipo de vida. Tudo isso são medidas que representam o triunfo da causa burguesa. E a rainha, que apoiou o partido vencedor, ficou para sempre na alma dos portugueses. O programa é patrocinado por Soluções Industriais e Domésticas Domplex.